Desate as amarras da sua vida com a intercessão de Nossa Senhora Desatadora dos Nós e São Bento. Você já sentiu que inimigos espirituais ou pessoas cheias de inveja tentaram tirar de você sua saúde, seu dinheiro, sua paz ou até mesmo a união da sua família? Hoje você vai conhecer uma oração poderosa, unindo Nossa Senhora Desatadora dos Nós e São Bento, capaz de restaurar tudo o que foi perdido, afastar o mal e abrir caminhos de prosperidade. Fique até o fim, porque esta prece pode transformar a sua vida de um jeito que você nunca imaginou. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, Senhora que com ternura e sabedoria desenlaça os nós que apertam o coração dos fiéis, e São Bento, guardião contra o mal, protetor com o sinal da cruz e palavras antigas que expulsam trevas, venho a vossas presenças com a alma carregada e com a intenção firme. Imploro que, diante do trono de Deus, intercedam por mim. Homem que busca paz no lar e reconciliação entre aqueles que amo. Peço, com humildade e confiança, que leve minha prece àquele que é misericórdia sem fim, para que toda injúria lançada por meu pior inimigo, toda maldição, toda artimanha e toda semente lançada com o intento de semear conflito e discórdia dentro da família, seja vista, confrontada e tratada pelo juiz justo e compassivo. Que a proteção divina cerque meu sangue, a casa onde nasci e a casa onde hoje repousam aqueles que amo, de modo que o mal que se aproxima semeando intriga e separação perca poder e se converta em silêncio. Senhora Desatadora dos Nós, peço que em nome do amor que vos habita, desemaranhe as intenções que amarram corações, tire das mentes a vontade de semear ódio e neutralize as artimanhas que visam quebrar laços. São Bento, com o vosso sinal e com as palavras que expulsam a noite, rogo que a presença maligna seja afastada do convívio familiar, que as palavras agressivas não encontrem terreno fértil e que o ressentimento não encontre abrigo entre pais, filhos, irmãos e demais parentes. Imploro que Deus, por intercessão de vocês, desfaça toda influência que foi lançada de modo oculto, que faça com que o impulso de causar divisões perca sentido e que a luz da verdade e da clareza venha predominar onde hoje há sombra. Que os corações que foram alvo de manipulação ou que se encontram em erro possam reencontrar a calma necessária para ver com honestidade o que é real, e que as conversas venham num espírito de clareza e responsabilidade, longe da má fé que provocou tanto dano. Peço que Deus toque consciências para que a mentira se torne insustentável, para que o engano perca o poder sobre a vontade humana e para que o respeito volte a ser fundamento das relações. Que as memórias que foram distorcidas para ferir sejam retocadas pela luz da verdade e que a serenidade substitua a inquietação que corrói a intimidade entre nós. Intercedei para que a minha família seja protegida de toda influência que busca semear brigas internas e que, onde houve ruptura, se abra espaço para a compreensão, para a reparação sincera e para o restabelecimento do diálogo. Que o Senhor, ouvido por vossas súplicas, conceda clareza aos que estão enganados, coragem aos que precisam reconhecer erros e humildade aos que devem pedir perdão. Que cada palavra dita com intenção de ferir volte, de modo que se perceba o mal feito e se busque a correção. Que a paz chegue onde reina a inquietação e que a confiança seja plantada de novo, com cuidado e com passos firmes. Protegei, Nossa Senhora e São Bento, as mentes e os corpos de todos os meus. Guardai as noites em que o sono é interrompido pela angústia. Acalmai os corações que já foram atingidos por injúrias e restituí o sossego que lhes pertence por direito humano e por graça divina. Que as armadilhas armadas por quem deseja desunião se tornem incapazes de prosperar. Que toda intenção maligna, por mais dissimulada que seja, venha à luz e seja confrontada pela justiça e pela misericórdia. Peço que as raízes do ódio e do ressentimento, onde quer que tenham sido plantadas, percam vigor e que as sementes do respeito e da fraternidade encontrem um terreno novo, protegido por um amor que é mais forte que qualquer mal. Que as palavras que já foram proferidas no calor do momento sejam transformadas em oportunidade para entendimento, que as ofensas possam ser examinadas com serenidade e que as decisões tomadas sob influência negativa possam ser revistas com sabedoria. Que o Espírito Santo, por intercessão de vossas mãos santas, conceda equilíbrio aos pensamentos, serenidade nas atitudes e prudência nas reações. Afastai, Senhora Desatadora dos Nós,
toda a confusão que foi semeada com o propósito de destruir a comunhão familiar. Dai que a razão volte a guiar atitudes e que a caridade mova as ações mais difíceis. São Bento, protegei as conversas, purificai os conteúdos que circulam onde antes havia intimidade, e tornai impossível que falsos testemunhos prosperem. Que a proteção que vem do alto cubra a casa, o lar espiritual e os lugares onde se reúnem os que me são caros, para que nenhuma palavra maligna produza efeito duradouro. Que as fontes de discórdia sejam reconhecidas, enfrentadas e extintas na medida do possível, e que a prudência conduza cada passo de quem precisa restabelecer o vínculo. Peço por discernimento para mim mesmo, para que minhas escolhas contribuam para a construção da paz e não para o aumento do tumulto. Que eu saiba agir com ponderação, com coragem para quebrar padrões nocivos e com paciência para acompanhar processos de reconciliação. Intercedei também para que aqueles que, por vontade própria ou por influência alheia, espalharam maldizeres ou alimentaram intrigas, encontrem caminhos que os levem ao arrependimento e à correção. Que a verdade, quando aparecer, opere mudança e que o desejo de prejudicar produza transformação interior. Que o zelo por proteger a família se transforme em atitudes coerentes e constantes, e que a graça divina esteja presente para sustentar cada esforço verdadeiro de reconstrução. Suplico que as forças do bem se levantem em torno de cada membro da família, que os laços de afeto reapareçam com vigor e que o futuro nos permita páginas novas, escritas com responsabilidade, com respeito e com desejo sincero de paz. Que o Senhor, atendendo às vossas preces, permita que as relações que foram alvo de intriga reencontrem equilíbrio, que pactos de reconciliação possam ser feitos com honestidade e que a esperança se torne prática diária entre nós. Peço proteção para os mais vulneráveis entre nós, para aqueles cujas emoções foram mais atingidas, para que recebam amparo, orientação e serenidade. Que a luz que ilumina a consciência humana chegue em tempo oportuno para restaurar aquilo que foi perturbado. Que a verdade venha de modo a libertar, que as palavras de reparação encontrem terreno e que o bem prevaleça sobre qualquer tentativa de destruir o que é justo e belo. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, São Bento, permanecei junto ao nosso lar como defesa e escudo, como guia e testemunha do que é puro. Acompanhei-nos com misericórdia, sustentai-nos quando a fraqueza humana se manifesta e despertai no íntimo de cada um o desejo sincero de reconstruir. Que, com a proteção que vem do alto, possamos, passo a passo, recompor os laços quebrados, reconstruir a confiança e criar um ambiente onde a paz seja possível e duradoura. Enquanto clamo por essa intercessão, ofereço a minha intenção com coragem e determinação para agir segundo o bem, para buscar soluções que promovam reconciliação e para manter a chama da esperança acesa. Que aqueles que causaram dor encontrem caminhos de transformação, que as vítimas encontrem consolo e que a família, como comunidade de amor, reencontre seu destino de cuidado mútuo. Agradeço, desde já, por cada resposta que venha pelo Criador, por cada passo de restauração que se manifeste e por cada sinal de paz que nasça no meio de nós. Que a bênção de Deus alcance cada coração, que a providência divina guie as ações e que, por vossa intercessão, as trevas que tentaram entrar em nosso convívio sejam contidas. Confio a minha casa, os que comigo partilham sangue e história, e todas as relações que sofreram ataque às vossas mãos protetoras, pedindo que, pela misericórdia infinita do Pai, as coisas se encaminhem para a cura verdadeira e para a serenidade que buscamos. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, Mãe compassiva que com ternura acolhe os aflitos, e São Bento, guardião que protege do mal com o sinal da cruz e com orações ancestrais, venho diante de suas imagens e corações sagrados como filho que busca auxílio para restaurar a saúde do corpo e da alma. Como homem que caminha entre alegrias e provações, trago hoje uma súplica profunda, que, pela intercessão junto ao Senhor, seja feita a restauração do meu estado físico e espiritual, e que sejam afastados todos os desejos malignos que meu pior inimigo alimenta contra mim. Imploro que o Criador, em sua bondade infinita, olhe para este pedido e atue de modo a reerguer o que foi abatido, a recuperar o que foi fragilizado e a limpar o terreno onde pensamentos maus foram cultivados com o intuito de provocar doença, inquietação ou desgaste entre minhas forças vitais.
Peço que as influências que chegam na forma de intenções negativas, em pensamentos hostis e em ações ocultas sejam neutralizadas no âmago, que percam vigor e capacidade de produzir efeito sobre meu corpo, minha mente e meu espírito. Que o mal que se deseja contra mim, seja por inveja, por rancor ou por malícia deliberada, encontre barreira protetora e perca sua eficácia. Que as imagens e palavras lançadas com o intuito de causar dano não prosperem e que o próprio autor das maldades, por um toque de luz divina, seja levado a ver a gravidade de seus gestos e a buscar mudança interior. Nossa Senhora, que conhece as angústias de quem sofre, e São Bento, cuja vida testemunha a luta contra as sombras, peço que sustentem os meus dias com esperança renovada. Que a respiração volte a ser serena, que o sono recupere sua missão de recolher, restaurar e fortalecer, que as dores que apertam o corpo encontrem espaço para se aquietar e para que os sistemas internos reencontrem equilíbrio. Que o ânimo, que tantas vezes enfraquece diante de desafios, receba alento para manter-se firme nos tratamentos, nos cuidados e nas atitudes que promovem bem-estar. Que a mente, por sua vez, seja protegida de boatos, de imagens perturbadoras e de qualquer influência que busque corroer a confiança no dia que amanhece. Que a intercessão de vocês alcance os médicos, os terapeutas, os cuidadores e todos os que me assistem, para que atuem com clareza, com técnica e com compaixão. Que as mãos que tratam e as mentes que planejam caminhos de recuperação encontrem meios eficazes e sensatos. Que os remédios e os recursos terapêuticos se alinhem ao desígnio de restauração, ajudando o organismo a reencontrar seu equilíbrio. Que cada procedimento seja guiado por prudência e por amor ao doente. Que a ciência, aliada à fé, seja instrumento de melhoria e que a intuição clínica se faça precisa nas decisões necessárias. Peço também, com humildade, proteção contra as armadilhas da alma, que pensamentos de desânimo, de medo exacerbado ou de desconfiança profunda sejam contidos, que a vontade de desistir ceda espaço ao desejo sincero de caminhar em direção à saúde. Que onde há angústia, seja lançada a calma, onde há pressa, seja instalada a paciência, onde há dúvida, surja a clareza para escolher o caminho que ajude. Que a presença daqueles que amam e acompanham seja fonte de apoio real e sensível, que as palavras trocadas em casa e fora dela tragam luz, equilíbrio e incentivo ao cuidado contínuo. Peço que as intenções maliciosas que partem daquele que me deseja mal percam força de ação e intenções claras, tornando-se inofensivas. Que a maldade não encontre eco na vida cotidiana, que os rumores, mexericos e acusações sem base não encontrem terreno fértil. Que os instrumentos utilizados para semear treva, sejam palavras, mensagens, gestos ou planos, sejam desarticulados, revelando-se ineficazes diante da vigilância do alto. Que a vontade de fazer mal, quando existir, encontre oportunidade de conversão e de retorno ao bem, pois também isso seria remédio para o ciclo de dor que provocou. Senhora desatadora dos nós, ajude a desemaranhar o que foi atado por intenções ruins, não por força humana, mas por intervenção que traz clareza ao espírito e leveza ao corpo. São Bento, cuja proteção se estende aos que buscam refúgio, seja escudo e rede de segurança para meu coração debilitado. Que a vida recupere regularidade, que o apetite se torne sinal de nutrição verdadeira, que os músculos voltem a responder com firmeza, que os sistemas internos reencontrem ritmo saudável e que a disposição nas pequenas ações do dia a dia volte a se manifestar com naturalidade. Que a restauração se faça progressiva, sem pressa desmedida, respeitando limites e valorizando cada pequeno avanço como sinal de que a bondade opera de modo constante. Que a paciência esteja presente como instrumento de cura e que a fé se mantenha viva como companhia íntima nos momentos mais difíceis. Que cada amanhecer traga nova esperança, que cada passo, por menor que seja, seja reconhecido como parte do caminho que leva à recuperação plena. Rogo para que a memória das ofensas, das maldades e das investidas hostis não se torne prisão permanente. Que, quando necessário, haja discernimento para lidar com cada situação sem ódio, com visão de proteção e com sabedoria prática. Que eu saiba cuidar do corpo como instrumento sagrado e que minhas decisões favoreçam saúde verdadeira, alimentação consciente, repouso adequado,
apoio profissional e carinho mútuo. Que a humildade acompanhe o processo, para que reconhecer limites seja gesto de sabedoria e não de fraqueza. Peço, igualmente, livramento contra toda perturbação que venha por vias ocultas, que toda trama armada para causar adoecimento seja neutralizada por luz que clarifica e por presença que acalma. Que os campos onde inimigos lançaram desejos negativos se transformem em terreno de benignidade, onde gestos de amparo e atitudes de bem-estar possam florescer em silêncio, sem alarde, restaurando o corpo e a relação com o próximo. Que a proteção atue não só externamente, mas também no centro de decisões íntimas, orientando escolhas que sustentem a saúde. Que a ação divina acompanhe cada etapa do tratamento, que a serenidade nas conversas com profissionais e com entes queridos facilite o entendimento, que o respeito mútuo guie as intervenções e que a esperança se veja refletida em cada gesto. Que o mal, por mais que tenha sido instigado por outras pessoas, encontre limites firmes e que os vínculos que me sustentam sejam reforçados por solidariedade e presença responsável. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, São Bento, sustenta em minha caminhada com presença constante, com intercessão ativa e com proteção que se faz notar no cotidiano. Que, por meio de suas preces, o Senhor ampare este servo que clama por regeneração, devolvendo saúde, vigor e serenidade. Que a restauração não seja apenas física, mas também interior, trazendo equilíbrio entre o corpo, a mente e o espírito, e que os desejos malignos que se dirigiram contra mim percam validade diante do amor que cura e protege. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, Mãe que acolhe cada súplica e que, com suas mãos cheias de graça, desata laços que sufocam a vida de seus filhos, e São Bento, protetor contra ciladas, mestre que soube calar os ataques do inimigo com o sinal da cruz e a oração perseverante, venho como homem que enfrenta dificuldades no caminho da vida material, trazendo em meu coração o desejo de alcançar sabedoria para cuidar do que já possuo e para multiplicar o fruto do meu trabalho, protegendo o que é meu. Diante das intenções sombrias de quem deseja tirar o que conquisto, venho diante de Deus, por vossa intercessão, pedindo que minha mente seja iluminada, que minhas decisões sejam guiadas com discernimento e que a minha vida financeira seja resguardada contra toda ameaça, visível ou invisível, que busca prejudicar minha caminhada. Peço que o Senhor, ouvido por vossas vozes, retire do meu caminho as armadilhas colocadas pelo meu pior inimigo, aquele que deseja ver minhas mãos vazias, meu lar enfraquecido e meus recursos dissipados. Que os planos dele sejam estancados antes de se concretizarem, que suas intenções sejam reconhecidas pela justiça divina e que meu patrimônio, fruto do trabalho honesto e dedicado, seja protegido sob o manto da Virgem e sob a cruz de São Bento. Que nenhum olhar de inveja, nenhum pensamento hostil e nenhuma estratégia maliciosa encontre brecha para se concretizar, e que meu sustento permaneça íntegro para que eu possa cuidar da minha vida e daqueles que dependem de mim. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, que já testemunhou a luta de tantas famílias contra a miséria e a injustiça, venho pedir que desate o nó da insegurança financeira que pesa sobre mim, removendo as causas espirituais que geram estagnação, falta e perda. São Bento, que se levantou contra o mal com firmeza e serenidade, esteja ao meu lado como guardião daquilo que construo, afastando toda interferência que tenta minar minha estabilidade. Que minha mente seja iluminada para compreender como gerir com sabedoria os bens que chegam às minhas mãos, como planejar com prudência, como investir de modo equilibrado e como manter o coração firme diante das tentações que levam ao desperdício. Peço que o Espírito Santo inspire meus pensamentos, guiando-me no caminho da sabedoria prática, abrindo oportunidades para que eu possa trabalhar com dignidade e receber o fruto justo das minhas ações. Que a criatividade se manifeste, mostrando novas possibilidades de prosperar, e que a disciplina seja constante, impedindo que distrações e escolhas imprudentes me desviem do que é correto. Que as portas certas se abram diante de mim, portas que conduzam à estabilidade e a progresso verdadeiro, e que as portas enganosas, aquelas que parecem boas mas escondem ruína, sejam fechadas diante dos meus olhos para que não me perca nelas. Nossa Senhora, peço que proteja minha mente de confusão, minha visão de ilusões e meu coração de sentimentos que me afastam do caminho da responsabilidade.
São Bento, peço que o sinal de vossa cruz quebrem as correntes do mal enviadas contra mim, impedindo que qualquer intenção de meu inimigo consiga retirar de mim o que é meu por direito. Que meu trabalho seja protegido, que minhas fontes de sustento sejam guardadas e que minha família esteja sob a mesma proteção, livre de ataques e livre da influência que tenta nos afastar da paz. Que cada moeda, cada recurso e cada oportunidade que chega até mim seja usada com prudência, e que as mãos que tentarem tomar injustamente o que construí encontrem resistência espiritual intransponível. Que o Senhor, ouvindo vosso pedido, derrame sabedoria sobre mim em abundância, permitindo que eu veja com clareza os caminhos a seguir, que eu saiba administrar com inteligência os ganhos e que eu mantenha serenidade diante dos desafios. Que eu saiba discernir o que deve ser guardado, o que deve ser partilhado e o que deve ser investido, de modo que nada se perca e tudo seja transformado em instrumento de progresso. Que as ciladas do inimigo, disfarçadas de negócios fáceis, conselhos enganosos ou ilusões de riqueza rápida, sejam desmascaradas diante de mim antes que eu dê qualquer passo em falso. Nossa Senhora desatadora dos nós, sei que muitos nós que apertam a vida material não se desfazem apenas com decisões humanas, mas também com intervenção espiritual. Por isso peço que leve ao Senhor cada corda que me amarra, cada obstáculo invisível que me impede de avançar e cada palavra negativa que foi lançada contra mim para prejudicar meus caminhos. São Bento, com vossa autoridade de servo fiel, peço que afaste toda influência maligna, toda tentação de desperdício, toda armadilha que tenta esvaziar minha mesa e empobrecer minha vida. Que minha mente permaneça firme, meu coração atento e minha vontade disciplinada para que eu não perca as oportunidades que Deus coloca diante de mim. Peço também que meus relacionamentos sejam preservados das más intenções que nascem da inveja e da cobiça, que meus vínculos de amizade e de trabalho sejam protegidos contra aqueles que desejam apenas prejudicar, que cada aliança firmada seja pautada pela verdade e pela justiça, e que qualquer sociedade ou negócio que possa me trazer ruína seja afastado antes mesmo de se concretizar. Que minha palavra seja respeitada, que minha imagem não seja manchada por intrigas e que meu nome não seja associado a injustiças ou erros que não cometi. Que meu inimigo, por mais que tente me atingir, não consiga ver sucesso em seus planos e que minha vida financeira continue a ser guardada no coração misericordioso de Deus. Que o Senhor, ao ouvir vossa intercessão, multiplique em mim a sabedoria necessária para lidar com o dinheiro não como instrumento de vaidade ou perdição, mas como recurso para cuidar do meu lar, apoiar quem amo, praticar a caridade quando possível e manter a dignidade em todos os aspectos da vida. Que meu trabalho seja estável, que meus projetos avancem com equilíbrio, que minhas mãos não se vejam vazias diante das necessidades e que a abundância me acompanhe como sinal da misericórdia divina. Que cada passo dado em direção a um futuro melhor seja protegido por vosso olhar atento e que nenhuma ação de meu inimigo consiga me roubar aquilo que com tanto empenho construí. Nossa Senhora desatadora dos nós, São Bento, não deixem que minha vida material se perca em meio às emboscadas que me cercam. Estejam sempre ao meu lado como intercessores fiéis, levando ao Criador meu pedido de proteção e sabedoria. Que o Pai Eterno, por vosso intermédio, envie luz sobre minhas decisões, paz sobre meu coração e prosperidade justa sobre meus dias. Que, protegido e iluminado, eu siga firme em meu caminho, cuidando do que conquisto e multiplicando o que é bom, sem medo de perder diante das intenções más que rondam minha vida. Nossa Senhora desatadora dos nós, Mãe que olha para cada filho com ternura e nunca abandona aqueles que se encontram em angústia, e São Bento, servo fiel de Deus e protetor contra o mal em todas as suas armadilhas, venho diante de vós como homem que sofreu perdas, como alguém que viu em sua vida material, emocional e espiritual o peso da injustiça e da maldade do inimigo. Apresento esta oração pedindo intercessão diante do trono do Altíssimo, para que tudo aquilo que me foi tirado seja restaurado, para que cada perda causada pelas mãos e desejos de meu pior inimigo seja reparada pela justiça divina. Sei que nada escapa ao olhar do Criador e que nada fica oculto diante da sua verdade. Por isso, clamo com fé, pedindo que cada recurso, cada oportunidade, cada vínculo e cada conquista que me foram arrancados por más intenções possam retornar a mim,
purificados de todo mal e protegidos para que não se percam novamente. Peço, Senhora que desata nós, que retire dos meus caminhos os laços amarrados por aqueles que desejaram me ver em ruína, que me ajude a recuperar a dignidade em todas as áreas onde fui ferido pela injustiça. Interceda para que a restituição se manifeste não apenas no que é visível, mas também no que é invisível, de modo que minha vida volte a ter equilíbrio e que eu caminhe novamente com segurança. Peço a São Bento, mestre que lutou contra ciladas e resistiu a ataques ocultos, que esteja comigo como guardião incansável, afastando todo ataque espiritual, toda intenção maligna e toda armadilha planejada contra mim. Que a cruz que traz seu nome continue a ser sinal de proteção, para que o inimigo não tenha mais poder sobre aquilo que me pertence. Que tudo que foi tirado injustamente de minhas mãos seja agora colocado novamente sob meu cuidado, que os frutos de meu trabalho retornem, que as portas que foram fechadas sem motivo justo sejam abertas, que as oportunidades roubadas sejam restauradas e que a justiça divina prevaleça sobre qualquer injustiça. Que cada recurso que me foi arrancado encontre caminho de volta, que cada conquista interrompida seja retomada, que cada projeto destruído pela inveja seja reconstruído sob proteção celestial. Nossa Senhora, interceda diante de Deus para que as perdas que sofri não sejam permanentes, mas se tornem oportunidade de testemunhar a grandeza da providência. São Bento, esteja ao meu lado quando meu inimigo tentar, mais uma vez, me atingir, impedindo que sua maldade prospere. Que os ataques dele caiam por terra, que suas palavras percam efeito, que seus gestos sejam estéreis e que toda intenção voltada para me roubar novamente seja anulada. Peço que aquilo que foi arrancado do meu coração pela dor seja restaurado com serenidade, que o que foi retirado do meu corpo pela aflição seja restituído em saúde, que o que foi roubado dos meus bens materiais volte a mim multiplicado, que as relações quebradas por intriga sejam restauradas com clareza e que tudo que foi perdido na escuridão encontre caminho de volta à luz. Que nenhuma ação do inimigo consiga permanecer oculta, mas que todas as suas estratégias sejam expostas e interrompidas, tornando evidente a intenção maligna que tentou se impor sobre mim. Que a justiça divina, ao ouvir esta prece levada por vossas mãos, intervenha em cada área onde fui ferido. Que os frutos do meu trabalho retornem às minhas mãos, que as oportunidades que foram desviadas de mim sejam devolvidas, que as portas que foram fechadas por interferência de más intenções sejam reabertas. Que eu recupere não apenas bens materiais, mas também minha paz, minha confiança, minha clareza e minha esperança no futuro. Que minha vida seja restaurada em todas as dimensões onde houve perda. Peço ainda que a proteção se estenda para que, após a restituição, nada mais possa ser retirado por meu inimigo. Que a restauração não seja apenas um retorno, mas também uma blindagem definitiva contra novos ataques. Que minha mente seja iluminada para cuidar melhor do que volta a mim, que minha vida seja fortalecida com sabedoria, que minha fé seja ampliada ao ver a providência divina atuando em meu favor. Que cada passo futuro seja acompanhado por discernimento e clareza, para que eu não caia novamente em ciladas preparadas por quem deseja minha destruição. Nossa Senhora desatadora dos nós, peço que desemaranhe os nós que aprisionaram minha prosperidade, que afaste as amarras colocadas sobre minhas oportunidades, que libere os caminhos que foram fechados. São Bento, peço que sua oração poderosa afaste a presença maligna que se alimenta daquilo que me foi tirado. Que a cruz sagrada seja meu escudo e que sua intercessão fortaleça minha vida para que o inimigo não encontre mais espaço. Que cada perda seja transformada em restituição abundante, que cada lágrima derramada seja convertida em sinal de vitória, que cada humilhação seja revertida em testemunho da grandeza do Altíssimo. Que eu volte a sorrir diante das conquistas recuperadas, que eu caminhe novamente com a serenidade de quem sabe que Deus não abandona seus filhos. Que o inimigo, ao ver a restauração da minha vida, compreenda que não há poder humano ou espiritual capaz de derrotar quem está protegido por Maria e guardado por São Bento. Peço que minha casa, meu trabalho, minhas finanças, minha saúde e meus relacionamentos sejam colocados sob proteção celestial, para que, restaurados, permaneçam preservados. Que nenhuma sombra tenha acesso ao que me pertence,
Que nenhuma palavra maligna encontre espaço em minha vida, que nenhuma ação oculta consiga me roubar novamente. Que minha vida seja selada pela providência divina, que cada dia seja vivido com confiança e gratidão pela restauração recebida. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, São Bento, apresentem diante do Senhor este pedido profundo de restituição. Que eu veja com meus próprios olhos a volta de tudo que me foi tirado, que eu receba de volta não apenas o que perdi, mas também uma vida nova, guardada, abençoada e conduzida pela justiça divina. Que a misericórdia de Deus se manifeste com generosidade, que o amor divino se faça visível em cada detalhe restaurado, e que o inimigo, derrotado, reconheça que não há poder contra quem confia no céu. Que minha voz, mesmo em silêncio, continue a chegar diante de vós, pedindo proteção e restauração. Que minha vida seja exemplo de que o mal não triunfa, de que a inveja não destrói, de que a injustiça não prevalece. Que tudo que me foi tirado retorne, purificado e protegido, para que eu viva com dignidade, paz e gratidão. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.